Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos. Vocês estão aqui no canal da Rara Lembranças. Meu nome é Elaine e hoje nós vamos estar decorando esta caixa. Vocês que já nos acompanham viram que nós pintamos toda ela usando o rolinho e o pincel. Tá? E para você que ainda não assistiu, que está chegando agora no nosso canal, eu vou deixar o link na descrição dessa videoaula para que vocês possam assistir depois. Hoje nós vamos estar decorando. Então, o que que nós vamos precisar? Vamos precisar de renda. Essa renda tem 7 centímetros de largura. Vamos precisar de passamanaria branca para combinar, fita número 5 da marca Progresso, cola branca da marca Cascorés e vamos precisar também de um laçarote bem bonito. Aí fica a seu critério a escolha. O meu, no caso, eu comprei as tiaras, como você pode ver, aqui é uma tiara, e eu tirei o laço da tiara porque eu queria um laço bem grande, bonito, bem chique. Então, o que que eu fiz? Comprei a tiara, tirei e já tá aqui certinho o nosso laço que nós vamos usar aí para decorar essa caixa. Então, fiquem ligados na nossa videoaula, já vai deixando o seu like e acompanhe aí cada detalhe. Bom, então nós vamos iniciar passando a cola aqui na lateral, porque nós vamos colar essa renda assim, tá? Então, já vou medir aqui para cortar duas unidades, né? Igual, porque nós vamos fazer ela de uma forma, uma do lado da outra, para ela ficar mais larga. E por isso nós vamos precisar de duas. Pronto. Ó, aqui passando um pouquinho, porque eu prefiro acertar depois. E aqui também passando um pouquinho, que aí é melhor sempre passando, tá? Então, o que que eu vou fazer? Vou cortar outro pedaço, como esse primeiro aqui, que nós já medimos na caixa. E já tá certinho. Ah, detalhe: quando nós vamos fazer esse tipo de detalhe com duas rendas, nós precisamos seguir o desenho, tá? Quer ver? Deixa eu ver se aqui vai perder menos. É, vai ter que ser desse lado mesmo. Só que nós vamos perder aquela beiradinha ali, ó. Por quê? Eles têm que estar por igual aqui o detalhe da renda, tá? Então, vou cortar aqui. Deixar pra cima. E esse pedaço que tá sobrando, nós vamos tirar. Isso é muito importante, tá? Não pode ficar diferente, porque elas vão ficar nessa posição. Então, tem que estar o mesmo desenho, como se fosse uma renda só. Então agora nós vamos passar a cola aqui na lateral. Vamos usar um pincel aí, um pincel número 16, tá? Esse pincel simples mesmo. Vamos passar a cola aqui na lateral. Uma boa quantidade de cola. Mas eu ainda não vou passar o tamanho certo da renda, porque eu vou colocar elas e depois vou acertar aos poucos, tá? Então, é importante eu passar no meio, uma quantidade que você veja que vai pegar nas duas rendas, e o demais a gente passa a cola depois. Então, agora, para colar mais rápido, nós vamos esperar aí cerca de 1 minutinho e meio. E começamos já a colar a renda aqui. Esperei cerca de 1 minutinho, porque agora a nossa renda ela vai colar muito mais rápido. Já deixei minhas rendas aqui na posição, tá? Porque eu vou deixar elas coladas desta maneira, desta maneira paralela. Vocês estão vendo o mesmo contorno do desenho dos dois lados, então é muito importante fazer isso, tá? Vamos lá, vamos colar. Eu vou colocar aqui. E depois eu vou vir medindo para ver se tá no meio certo ou não. Ó.
cole uma do lado da outra, tá? Não pode passar uma em cima da outra aqui, de jeito nenhum. Bom, antes de apertar de vez, deixa eu medir para ver se tá na mesma largura de um lado e do outro. 5.8. 5.3. Então, eu vou ter que chegar um pouquinho mais pra cá. E trazer esse um pouquinho pra cá. É isso, paciência. Pro trabalho ficar aí bem bonito. E com acabamento de excelência. Agora lá vamos nós medir novamente, ó. 5.5, 5.5. Vou até medir de novo. Certinho, perfeito. Então, agora que eu sei que os dois lados estão na mesma medida, eu vou pegar o meu pincel fininho, que tá aqui. Vou pegar mais um pouquinho de cola branca. Bem pouquinho, né? Mas assim, mais ou menos. Por quê? Eu tenho que passar aqui. Vocês estão vendo que aqui não tem cola? Então, vou passar aqui. Maravilha. Mesma coisa do outro lado. Passa do outro lado. E agora sim, você pega a sua régua ou a sua espátula e aperta a renda para ela colar. Perfeito. Então, aqui nós vamos ter que esperar para poder colar a fita, colar o outro lado da renda. Mas enquanto é isso, nós já vamos passar a cola aqui para já ir secando, porque assim a gente consegue já colar a fita cetim também. Então, já seca tanto a renda quanto a fita cetim. Você vai passar a cola bem no meio das duas partes da renda, tá? Desse jeito aqui, olha. Dá pra ver? Olha, vê se vai focar de pertinho. Deu pra ver? Então, você vai passar a cola aqui na largura, mais ou menos, da fita cetim. A fita cetim que nós vamos usar aqui é a número 5. A número 5 da marca Progresso, a cor 971. Então, passei aqui, vou esperar um pouquinho. Enquanto ali dá o tempo, eu já vou cortar a fita cetim para ir adiantando. Então, eu vou medir por essa lateral aqui, porque ela é quadrada, 25 por 25. Então, eu vou medir por aqui mesmo para ir adiantando. Aqui, passei por trás. Aqui, marco, pode ser com a unha mesmo. E corto. Vou cortar um pouquinho a mais por causa da renda. Maravilha. Aqui, vamos aguardar ainda mais um pouquinho, tá? Porque tem que aguardar esse tempo, porque se eu colar agora, vai manchar a fita cetim. E nós não queremos que essa fita manche. Então, vamos aguardar mais um minutinho antes de colarmos. Já esperei um minutinho, agora eu vou vir aqui com a minha fita cetim para colar. Essa fita cetim, ela vai fazer o acabamento das duas partes aqui da renda, olha, dessas duas partes, para não ficar aparecendo. E nisso, a renda vai parecer que é uma peça só, tá? Então, antes de apertar de vez, eu vou ver se tá no meio certo. 11.6, 11.6, certinho, no meio certo. Então, agora, eu aperto. Aperta e segura um pouquinho. Perfeito. Agora, nós vamos ter que esperar para essa fita cetim colar, para colarmos do outro lado aqui, né, do nosso MDF, colar a renda e essa fita e continuar aí a decoração da nossa caixa. Enquanto eu estou esperando secar esse lado, eu já passei a cola aqui e fui calculando, porque eu sei que desse lado deu 5.7,
Então, aqui eu não posso passar além de 5,7 para cá ou para cá, porque senão vai ficar aparecendo a cola, e enfim, fica feio. Então, o que eu fiz? Deixei aqui com 7, desse outro lado aqui ficou com 6,5. Então, eu sei que aqui eu ainda tenho que passar um pouquinho mais para ficar aí na mesma largura. E aqui já tá dando o tempo que eu tinha que esperar. Vamos virar desta maneira, porque aqui é o meio da nossa caixa. Então, nós vamos passar a cola no meio dessa maneira, porque essa cola ela vai colar a nossa renda, tá? Nessa hora, você tem que ter muito cuidado para não colar de uma maneira torta. Ó, o desenho igualzinho, vocês conseguem ver? Por isso que é importante acertar aí a renda antes de colar. Vamos ver aqui, 5,6, 5,6, certinho. Deixa eu medir aqui, 5,6. 5,6. Então, até o meio eu sei que tá certo. Vamos ver aqui. Aqui tá 5,7. Pronto, 5,6. Vou chegar essa um pouco mais pra cá. Pronto, e cola. Desse jeito. Agora nós vamos virar com muito cuidado, porque nós temos que colar a nossa renda aqui. Tá vendo? Esse excesso aqui de renda, vocês vão cortar. Aqui, nós vamos colocar uma pasta samanaria, fazendo um acabamento de tudo isso aqui na parte interna. Só que é bom, né? Deixar mais certinho, ó. Aqui. Aperta. Desse lado também. Esse excesso, sobe. Corta o excesso. E cola. Não deixa a renda ficar uma sobre a outra aqui. Antes de apertar de vez, vamos conferir. 5,7 certinho, 5,5. Aqui eu vou ter que juntar um pouquinho mais. Então, eu tô tirando. Vamos colar. Cuidado para ela não ficar uma sobre a outra. E vamos medir novamente para ver. Pronto, agora eu sei que ela está aí certinha, na mesma largura os dois lados. E olha, por cima aqui ela está dessa maneira. Daqui a pouco nós vamos colar aqui o laçarote, então ele vai fazer o acabamento aqui. Agora que eu sei que tá na medida certa, eu posso apertar. Mas aqui tá faltando cola, né? Por quê? Nós não passamos muito pra cá nem pra lá pra não ficar manchado depois de cola. Então, vamos erguer e passar um pouquinho de cola pra colar essa beiradinha aqui. E aí, estão curiosos pra ver como vai ficar? Eu estou, não vejo a hora de ver essa caixa pronta. Eu creio que ela vai ficar muito bonita e muito delicada. Gente, tô passando cola aqui pra colar a beiradinha da renda, onde ainda não tinha cola. É melhor fazer isso do que passar cola demais e depois fica manchado o MDF aqui de cola, de excesso. Então, eu prefiro sempre fazer dessa maneira, porque fica mais bonito. Não fica excesso de cola pra nenhum lugar. Agora eu tô empurrando para ela colar bem. A renda às vezes demora um pouquinho para colar. Perfeito. Agora eu vou passar a cola novamente aqui, como nós fizemos lá do outro lado. Dessa maneira, bem na largura aqui, ó, bem no meio entre as rendas, tá bom? Dá para ver?
tô passando a cola aqui na largura mais ou menos da fita número 5. Vamos deixar esperar um tempinho. E aqui em cima, nós vamos passar a cola também. Dessa maneira. Mas no meio, tá? Não é pra passar em tudo, só no meio. Porque aqui vai manchar a fita cetim. E o laço que vai esconder essa parte manchada. Ok. Cola reto. Laço dedo. Meça mais uma vez. Vou medir da fita cetim até o canto aqui do MDF, que deu 11,8. Então, aqui tem que dar 11,8 também. Que deu 11,5, então isso quer dizer que tá torto. Ergui e coloquei de novo. Pronto, 11,9. E aqui também está com 11,9. Agora eu sei que tá certo. Agora eu aperto de vez. Vou colocar a minha régua aqui. E a minha cola, para fazer peso aqui, para colar. Vou esperar colar, enquanto está dando tempo ali da cola, né? Aquele 1 minutinho e meio. Daqui a pouco nós voltamos já para colar ali. Já secou aqui. Deu o tempo aqui também que nós precisávamos para não ficar manchando a nossa fita cetim. Então agora, ó, o cetim ele também tá a mais. Então nós vamos cortar um pedaço dele, que seja suficiente aqui para dar certinho. Deixa eu medir, 11,5, 11,5, certinho, então eu sei que eu posso colar. Tirar a sujeirinha, pronto, apertei, e agora vai ter que colar. Enquanto aqui vai colando, nós vamos passar essa passa-manaria aqui, para fazer o acabamento dessas beiradinhas que está aparecendo aqui. Então, como nós vamos fazer isso? Vamos pegar o nosso pincel fino, que o meu acabou de cair no chão, deixa eu pegar ele. Nós vamos passar ao redor da parte interna da tampa, cerca de 0,5 centímetro, como vocês estão vendo, tá? Qualquer coisa, vocês podem passar em dois lados, aqui e aqui, já começa a colocar passa-manaria e depois passa nos outros dois lados. Por que eu falo isso? Dependendo do dia, quando tá muito, muito quente, seca muito rápido a cola. Então, se nós tentarmos passar dos quatro lados de uma vez, quando voltarmos aqui para colar a nossa passa-manaria, a cola vai estar seca, tá? Então, quando tiver muito quente, hoje aqui tá quente, eu vou passar só em dois lados, vou começar já a colar a passa-manaria e depois coloco lá, passo dos outros dois lados que vai estar faltando. Agora, quando a caixa é pequena, por exemplo, uma 15 por 15, aí dá pra passar nos quatro lados, porque é uma caixa menor, a gente passa a cola mais rápido, cola a passa-manaria mais rápido também, então dá para passar já dos quatro lados, né? Então vamos lá. Já passei desse lado, desse outro lado aqui. Vamos começar a colocar a nossa passa-manaria. Deixa eu acertar a ponta dela, que não tá certinha. Pronto. Cola aqui. Quem já assiste as nossas videoaulas, quem já está acostumado aqui com o nosso canal e a forma que nós trabalhamos, já sabe fazer essa parte. Agora, você que está chegando agora, que é novo no nosso canal, colei a passa-manaria reto aqui, o MDF, né? Passei a cola aqui atrás e passei a cola aqui também. Agora, nós vamos virar de ladinho, chanfradinho assim. E vamos colar tudinho. Gente, olha que bonito que fica. Olha o acabamento da renda e da fita. Dá pra vocês verem que lindo.
A fita cetim não está manchada, porque nós esperamos o tempo que precisava, né? Cerca de 1 minutinho e meio. E olha que lindo, dá gosto de ver um trabalho desse, né? Então agora é a mesma coisa que eu vou fazer. Vou passar a cola desse lado e desse outro lado aqui para continuar o acabamento com a passamanaria. Estou já fazendo aqui o último lado. Enquanto isso, a minha cola quente ela tá esquentando aqui do ladinho, porque nós vamos precisar da cola quente. Vamos lá. Cheguei aqui, vou cortar um pouquinho, fazendo essa curva, né? Esse é mais. Passa a cola aqui em cima e passa a cola aqui atrás também, tá? Que nós vamos ter que virar para fazer esse detalhe chanfrado assim, para ficar os quatro lados de uma maneira igual. E vai se vendo assim para ver se vai dar certo, ó. Vai dar certo, tá o tamanho, ok? Esse excesso aqui, corta, porque vai ter que ficar desse jeito. Então, agora aqui cortou, cola aqui. Confira se a passamanaria ela está reta, é muito importante, é muito feio fazer um trabalho e colocar a passamanaria toda torta. Pronto, tá certo. Eu sempre gosto de apertar. Perfeito, gente! Que acabamento primoroso! Comentem aí o que que vocês estão achando. Eu estou encantada, encantada com essa caixa. E essa caixa vai ser uma pronta entrega aqui, tá? No nosso ateliê. Para quem estiver interessado de comprar aí essa caixa, depois que vê-la pronta, é só entrar em contato comigo, ok? Pode ser até por aqui mesmo, pelos comentários ou pelo WhatsApp. E aí nós conversamos certinho. Mas vai estar aí à venda. E eu tenho certeza que vocês vão amar depois de vê-la pronta. Agora eu tenho que esperar a cola quente. Tá bem quente, porque nós vamos colar esse laçarote aqui no meio, certo? Então, enquanto a cola quente tá esquentando, nós vamos esperar quando ela estiver bem quente, a gente já cola o laçarote. Eu estou medindo aqui para ver se o laço tá no meio certo. 6 centímetros desse lado, 6 centímetros desse outro lado. Então, o que que eu vou fazer? Vou colocar a régua aqui para ficar marcado assim, porque na hora que eu passar a cola quente, eu sei que eu vou ter que encostar a beiradinha do laço bem aqui onde está a régua, assim não vai correr risco de ficar torto, tá? Então, vamos tirar aqui o laço, vou até tirar bem certinho aqui. Aqui vai ter que ser uma boa quantidade. Pronto, eu creio que já está bom. Deixa eu virar para mim, pessoal, para mim não colar torto, tá? Porque se eu colar torto, vai ficar feio. Deixa eu confirmar antes de apertar. 6. 6, tá certo. Agora eu vou apertar. Vou apertar para colar bem. Vocês viram? Parece até que a renda é uma peça só, né? Só para quem tá assistindo a videoaula mesmo vai saber que foram dois pedaços de renda. Mas para quem olha assim, pensa que é uma peça só. Mas olha que lindo, ó, que ficou. Agora eu vou esperar um pouquinho para ele esfriar e colar bem, porque depois aqui ainda vai entrar uma escrita. Aí vocês vão ficar sabendo qual é essa caixa, para que finalidade ela é. Bom, agora o nosso laço secou. Deixa eu só explicar para vocês. Eu passei um pouco mais de cola quente aqui para prender melhor o laço. Passei aqui também, tá? Porque eu achei que só no meio estava sendo pouco. Olha, passei aqui também.
ok? Para esse laço ficar muito bem preso. Então, agora sim, ele tá sequinho, né? A cola quente já secou e ele tá bem preso. E agora nós vamos colar a nossa escrita aqui de MDF, onde vocês vão descobrir para que finalidade essa caixa. Então, deixa eu pegar aqui e... Tcharam! É uma caixa para laços, pessoal. Olha que lindo essa escrita em MDF laços. Eu não vou pintar, não vou nada. Eu vou deixar ela no natural. Eu só lixei para tirar aqueles queimadinhos do corte a laser e vou deixar desse jeito porque eu achei que ficou super delicado a escrita no natural. Lembrando que essa caixa é uma pronta entrega aqui da Rara Lembranças, tá? Se vocês desejarem essa caixa, falei, Elaine, eu quero ficar com ela, eu quero comprar, entre em contato comigo. Meu WhatsApp vai estar aí na descrição dessa videoaula, certo? Então, vamos lá colar essa escrita. Nós vamos utilizar a cola Cascorez mesmo. A mesma cola que nós utilizamos aí pra... em toda a produção, né, da caixa. Na verdade, praticamente para tudo eu uso essa cola Cascorez, porque ela é excelente. Cola que é uma beleza. Não deixa faltar cola em nenhum lugar. E também não passe a cola com excesso, tá? Porque senão na hora de colar no MDF, vai cola pra todo lado e fica feio. Estamos terminando, já estamos finalizando essa videoaula também. Vou mostrar aí a caixa pra vocês. Vou mostrar tudo prontinho, né? Mas me falem, ficou linda, não ficou? Eu tô muito feliz, muito encantada com essa caixa. Ela é uma caixa super delicada. Delicadeza é a palavra que define essa caixa. Eu particularmente acho. O que que vocês acharam? Comentem aí nos comentários que eu desejo ver o que que vocês acharam aí dessa caixa. Então, vamos colar aqui. Eu quero colar bem no cantinho, porque eu acho charmoso. Deixa eu ver se tá certo. Deixa eu olhar de lado, que de lado eu consigo ver melhor se tá reto. Agora que eu sei que tá reto, eu posso... apertar em cima para que a escrita cole. Deixa eu ver. Tá certinho. Gente, olha que lindo que ficou. Agora eu vou mostrar para vocês a caixa. A caixa, vocês acompanharam em toda a pintura. Depois eu coloquei a passamanaria por dentro. Tá vendo? Exatamente como eu fiz na tampa, tá? Que eu mostrei para vocês. Depois eu passei uma fitinha aqui embaixo. Quem já acompanha o nosso canal sabe como fazer. Quem está chegando agora e não sabe, deixa nos comentários. Elaine, eu não sei passar fitinha. Aí o que que eu faço? Eu mando o link para você na videoaula. Então é só vocês deixarem aí no comentário. Coloquei os pezinhos também, que não tem segredo. Mas se alguém tiver dúvida, tem videoaula, eu mando o link. É só deixar nos comentários. Elaine, manda o link pra mim, o link de como passar fitinha, como colocar o pezinho, e eu mando o link pra vocês. Então, a caixa, ela também está pronta, e a nossa tampa também. Peraí, deixa eu virar aqui, ó. Então, ficou assim por dentro. E por fora, ficou dessa maneira. Minha filha vai tentar aí mostrar... os detalhes para vocês. Ficou lindo, não ficou? Eu estou maravilhada, encantada. Estou muito feliz e satisfeita com o resultado dessa caixa. Então é isso, pessoal. A nossa videoaula vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram da ideia, de cada detalhe, deixem aí nos comentários para que eu possa ler o que que vocês acharam,
tá? E interessados, quem quiser comprar essa caixa, entre em contato comigo, ok? Então, gente, um beijo grande para todos vocês. Muito obrigada por ter acompanhado a nossa videoaula até aqui. E até a nossa próxima videoaula. Beijo! Tchau!